Fala pessoal, tudo bem? É Felipe Kirsch, bem-vindo ao canal da empresa Kirsch Motorhomes. Eu vou apresentar para vocês hoje esse trailer novo da Winnebago, modelo 2106B, que está vendo aqui na nossa loja. E se você está vendo esse vídeo e de repente o trailer já foi vendido, você pode olhar o mesmo modelo e comprar sob encomenda conosco. Então, simbora, vamos conhecer o trailer. Me acompanha aqui. Então, a parte do bagageiro, bem amplo aqui, fora, né? Lá atrás tem a outra tulha que abre, né? Tem a bateria. A escadinha vocês vão conferir no take aí. Aqui o corrimão de segurança para entrar na porta. Mas vamos mostrar um pouco mais a parte externa dele. Aqui é o aquecedor de água, né? Quando você vai tomar banho ou vai esquentar a água da pia, ela funciona como um boiler. Ou ele é elétrico ou ele é a gás. Logo mais eu vou mostrar ali dentro como é que funciona para operar. Outra coisa legal desse trailer, ele é um rodado de 15 numa roda de alumínio. E o chassi dele, você pode escolher o eixo em três níveis. Primeiro, segundo e terceiro. No caso aqui, ele está no nível do meio. Você pode tirar, né, um pino ou um parafuso que tem ali e faz com que você escolhe que o trailer fique mais baixo ou mais alto, né, dependendo do estilo de estrada que você vai viajar. Poucos trailers têm essa opção de tu poder escolher o tamanho do trailer da altura até o chão. Então, continue me acompanhando aqui. Aqui é a entrada de água para encher o tanque. Aqui é o respiro ou suspiro da geladeira, né, que logo a gente vai conhecer. Tem tomadas externas aqui, calefação, então o trailer tem calefação. Tem aqui uma entrada para lavar o tanque de detritos, né? Então você pode tirar o detrito do tanque e lavar o tanque para ficar bem limpinho. Continuando o vídeo aqui, aqui no para-choque, olha que legal. É para você guardar a mangueira do detrito na hora do descarte. Então é aproveitado todo o espaço possível num trailer. Se sobrar espaço, dá para guardar mais coisa aqui dentro. O step personalizado, então, tem torneira auxiliar. A escada que tem aqui é para subir no teto. Você pode subir, você pode sentar no teto. É indicado para quem vai ver corridas ou eventos que tem e pode usar o trailer como uma parte para olhar mais alto, né, de cima para baixo. Então, continuando o vídeo aqui, tem essa porta que é um bagageiro que dá acesso lá dentro. Aqui está a beliche por dentro e olha que bacana. A beliche ela levanta, dando espaço para você levar bicicleta, botar cadeira, mesa. Então tem um bastante espaço interno para fazer a utilização desse grande bagageiro. Então, aqui é a entrada de luz do trailer. Ah, nos Estados Unidos, os campings, ou alguns campings na Argentina e no Uruguai, ele tem o cabo externo da TV de satélite, né, ou a Sky, que só conecta aqui, né, a entrada da antena, e você distribui para o trailer lá na TV lá dentro. Né, poucos campings no Brasil tem aqui, mas é uma tecnologia bacana de poder usufruir se você for para a Argentina ou para o Uruguai, que alguns campings fornecem. Então, antena de satélite do camping. Aqui embaixo, a água direta do tanque, né? Você tem uma parte do tanque que enche a caixa para usar água limpa, ou a direta, que vem da pressão da rua, sem passar pela bomba, sem utilizar a bomba. Então, aqui é o restante do trailer, com o slide está aberto. Esse slide tem 70 centímetros, é um slide bem comprido, que vocês vão conferir agora aqui dentro do trailer. Continua comigo. Outro detalhe bacana, esse todo aqui, ele é elétrico e ele tem um sistema inteligente. Então ele dobra, ele não deixa o todo numa tempestade ou num temporal quebrar ou arrebentar ou subir. Você pode segurar ele aqui, né, apertar essa borboleta que ele fica mais rígido aí. É um trailer então que acomoda 6 pessoas. É, aqui já está com a sala aberta, né, aqui lembrando que aqui forma uma cama de casal, baixando a mesa. E aqui do lado é a beliche, né? E aqui também temos todos os eletrodomésticos.
né? Tem um fogão três bocas, né, que abre aqui, com forno embaixo, uma pia com duas cubas, né, persiana, a TV você pode tirar ela daqui, olhar lá para os beliches, olhar para a sala ou aqui para a cama de casal. Então tem três funções a TV para olhar dentro do trailer. Tem um sistema de DVD, um rádio, que funciona para trazer a imagem para a TV, Bluetooth, né? Funciona como DVD na TV e também como som externo ali na rua. Seguindo aqui tem um exaustor, tem um micro-ondas, tem a geladeira da Dometic especial para trailer. Ela é uma geladeira a gás e luz automática. Então você pode plugar na tomada que ela funciona elétrica e quando tu tirar da tomada ela funciona a gás automaticamente sem tu mexer nenhum botão. Aqui está a central elétrica do trailer, então ele tem um transformador automático, né? Então liga todos os juntores, ó, geral de todo o trailer, né, com os fusíveis, né? Ele tem uma chave seletora aqui embaixo, que é quando liga na rede 220 ou 110, no caso aqui é 220, já está na chave seletora certa. Então pessoal, o trailer tem um ótimo isolamento térmico, seja para temperaturas altas ou baixas, né, se você quiser ir para o Chile, para o Uruguai. Ele tem uma calefação aqui embaixo, então, né, que funciona para aquecer todo o ambiente do trailer, aquece também dentro do banheiro. A calefação ela funciona na luz, né? E ela opera no mesmo controle do ar-condicionado central, que é nesse carinha aqui. Então ele funciona para regular a temperatura da calefação e do ar central. O ar central ele distribui em todo o trailer, que sai nesses dutos direcionáveis aqui. Tem diversos espalhados pelo trailer. Então entrando no banheiro, tem uma espécie de uma banheira, uma pequena banheira no trailer. Um banheiro bem espaçoso. E tem uma cortina de plástico que fecha aqui para não molhar o vaso. E aqui em cima é a antena da TV, né, para captar o sinal digital para você olhar na TV que vocês conferiram há pouco. E aqui tem alto-falante que serve também como home theater para a TV. Então aqui é a cama de casal, né, lembrando que o trailer não tem paredes, né, isso dá a sensação do trailer ser mais aberto, né, um espaço pequeno, mas ser bem arejado. Então aqui é a cortina do trailer para separar o casal da mesa ou dos beliches. É um trailer com baixo peso, vocês vão conferir no descritivo abaixo ou no nosso site christianmotorhomes.com.br, na parte dos trailers novos, né, todo o descritivo completo desse trailer e de outros modelos que a gente tem à venda, né? Então eu vou convidar o cameraman a vir um pouquinho mais perto de mim, que eu quero mostrar para vocês aqui, ó, na porta. Ele tem um sistema, uma tela, que faz com que utilize só como mosquiteiro aqui, né? Então você pode deixar aberta a porta e tem um mosquiteiro. Aqui tem a central, o computador de bordo do trailer, onde aqui indica a carga da bateria, aqui o nível de tanque da água potável, o nível de tanque da água de detrito, que é do vaso, e o nível de tanque da servida, que são a das pias das torneiras. Então aqui se liga a bomba da água, aqui liga então o boiler que eu mostrei há pouco ali fora para funcionamento a gás, o elétrico, as duas internas e do toldo. Duas centrais, aqui recolhe o toldo e aqui recolhe a nossa sala externa. Então pessoal, o trailer ele é desenvolvido lá nos Estados Unidos e preza muito pela segurança. Então eu vou mostrar alguns equipamentos básicos que compõem o trailer, que é detector de fumaça do gás de cozinha, que é um sensor aqui, ele vai apitar se haver o vazamento de gás de cozinha. E aqui em cima ele tem um detector de fumaça de CO2. Então outra coisa bacana no trailer, ele tem um extintor já de fábrica, né, aqui. Eu esqueci de mostrar, é só um apoio da cozinha, aproveitando a imagem, né, que a cozinha usa como um apoio.
E nas janelas, tem duas janelas aqui no trailer que tem saída de emergência, que é essa aqui do lado da cama. Vou mostrar para vocês aqui subindo a persiana. Tem persianas todas as janelas. Então aqui é uma saída de emergência. E lá no beliche, né, se vocês me acompanharem aqui, também tem uma outra saída de emergência. Então os americanos prezam bastante pela segurança. Tem tomada em USB de carregamento e todas as iluminações do trailer em LED. Então, pessoal, fiz a demonstração hoje desse trailer que está à venda em nossa loja em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Unibago 2106B. Você que está olhando esse vídeo já foi vendido, não deixa de nos contatar para fazer e encomendar o seu trailer. Temos outros modelos, outras marcas também de trailers importados, da Jayco, Unibago. Então fique à vontade para deixar o seu comentário aqui embaixo, se inscrever no nosso canal e deixar um joinha no vídeo. Até o próximo vídeo, um grande abraço.